na tua perna. Se calhar é que é grande canhão. Já está, mas já está. Já está. Perna curta é foda. Agora é só meter. Pronto. Agora, isto tem muita tração. É um fio de gás. Você vinha bem, que você subiu, ó. Com lanço. Só tem que subir esse degrau, ok? Oh, vai! Nos buracos, você vai esburacar, vai... Vai furar isso tudo. Vai atrás, vai, vai atrás. Atrás, sai da moto. Quase não bota a perna.